vocês. Hoje, enfim, eu trago a resenha do meu simulador de caminhada para vocês, né? Mais conhecido como elíptico. Vocês me pedem bastante para poder trazer a resenha dele, para poder mostrar para vocês. Então, eu espero muito que vocês gostem. Já vou falando aqui para vocês que esse elíptico é muito, muito antigo mesmo. Eu acho que ele é de terceira, quarta mão, nem sei. Eu acho que nem... ele já deve ter saído de linha já há muito tempo já. Mas vocês conseguem achar de outras marcas aí também mais moderna, um pouco mais leve, que vocês vão gostar bastante. Eu gosto muito do meu, eu comprei ele da minha irmã, paguei R$ 200, comprei dela já de segunda mão, que ela já tinha pego ele já. Então fui e comprei dela, e ele é muito bom para poder se exercitar, eu gosto demais dele. Recentemente ele chegou a estragar, né? Só que saiu um parafusinho, cheguei até a mostrar para vocês no vlog. Mas eu levei numa... Como é que se fala? Levei na serralheria aqui perto e mandei soldar. Aí tá funcionando perfeitamente. Antes da gente ir lá conferir a resenha do meu simulador de caminhada, não deixe de se inscrever e de ativar o sininho pra você não perder nada. Clica no gostei, isso é muito importante pra me ajudar na divulgação do vídeo. Vá lá no meu Instagram, que eu sempre deixo no início aqui pra vocês. Tem a página no Facebook também e aproveita pra compartilhar esse vídeo nas suas redes sociais. Então, gente, bora lá conferir a resenha do meu simulador de caminhada. Então, gente, esse é o simulador, né, elíptico, simulador de caminhada. Muitas pessoas chamam de nomes diferentes. Então, gente, esse simulador de caminhada, que eu chamo assim, mas o nome é elíptico. Ele tá até sujinho, que tá precisando limpar de novo, né? Mas eu vou esperar até ele ficar limpo, essa resenha nunca vai sair eu mostrando ele pra vocês. Ele, gente, ele é muito, muito, muito pesado mesmo. Ele tem essa roda grandona aqui, né? Que vai junto com uma fita, tá vendo? Essa fita aqui, ó. Que fica aqui, ó. E aqui, esse simulador de caminhada, ele é tão antigo que ele já passou por umas 3, 4, 5 mãos aí. Que eu nem sei, porque tem muito tempo. Então, aqui ele tinha um contador, né? Que era um cronômetrozinho, né? Que marcava caloria, tempo, essas coisas. E não tem mais, estragou. Aqui, ó, é onde a gente mede a intensidade, tá vendo? Ele, não sei nem a marca dele pra poder falar pra vocês, que eu peguei ele da minha irmã e a minha irmã já tinha pego de outras pessoas, então aqui, ó, já tá também enferrujado, mas o bom é que ele funciona bem. Aqui a gente diminui, ó, a intensidade. Vai diminuindo e pra cá a gente vai... aumentando a intensidade. Isso daqui não para. Conforme vai ficando pesado, a gente sente aqui onde a gente vai pedalar. Aqui, ó. Tá vendo? Tem... Eu acho, se eu não me engano, que esse simulador aqui já teve dois ferros esse aqui, ó. Que é o ferro de apoio. Aqui, onde ele tá, é onde esse ferro de apoio fica parado. E aqui, como vocês podem ver, ó. Que tem um outro buraco aqui que era ficava outro ferro, então a gente tem que tirar esse daqui e encaixar aqui. Pra tirar e encaixar aqui, só que eu não gosto de usar com ele, como é que se fala? Mexendo o braço, que me incomoda bastante. Então, a gente tem que tirar esse parafuso, aí a gente tira, que tá vendo? Tem pra várias alturas e coloca aqui. Aí, conforme isso daqui vai mexendo, tipo um... pedalo, né? Um pedal, como eu já, acho que a gente pode falar assim. Você vai mexendo os braços também. Então, trabalha a perna e o braço. E aqui, ó, como vocês podem ver, tá sujo, né? Porque eu uso pouco, né? Pra não dizer o contrário. Aqui a gente tem esse apoio, que ele é bem confortável pra gente colocar os pés, tá vendo? Aí aqui também ele é todo direitinho. E ele, conforme vai, a gente vai pedalando, ó. A roda vai mexendo, ó. Aí, se esse negócio tivesse aqui, ó, ele ia mexer junto. Então, ele ia trabalhar o pé junto, ó. Tá vendo? Depois eu vou subir e vou pedalar pra vocês verem. Aí, ele vai funcionando assim, ó. Deixa eu ver se eu consigo dar uma diminuída. Ó,
Ó, pedalando. Esse aqui até que ele não faz tanto barulho, não. Mas tem dia que ele resolve fazer um barulho. Quando eu uso pouco, ele faz um barulhinho enjoado. E aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Aqui é um parafuso. Tá vendo? Tudo direitinho. E aqui é encaixado. Creio eu que isso daqui já foi consertado já. Tá vendo? Só que aqui, eu cheguei a mostrar pra vocês no Instagram e algum vlog também. Essa pecinha aqui, ó, quebrou. Vou ver até se eu acho a foto pra poder deixar aqui pra vocês do lado. Só que aí eu consegui soldar. Eu levei pra soldar. Então tá funcionando direitinho. E aqui, ó, ele tem essa base aqui de ferro. Ele é bem pesado. A gente pensa no simulador de caminhada pesado. Deixa eu virar aqui. Ele tem também, ó, gente, rodinha. No caso, a rodinha desse lado aqui eu já comprei 100 mesmo. Então eu comprei ele bem coisa, bem assim, já usado, bem antigo. Aí aqui é a frente dele. De frente ele fica assim, ó. Bom, se ele tivesse as duas rodinhas, ficaria bem mais fácil para poder manusear, né? Botar ele de algum lugar, pra lá ou pra cá. Mas é assim que ele fica. Mas eu gosto de limpar ele todo limpinho, eu deixo ele bem limpinho mesmo. Passo álcool pra deixar ele bem bonito, um panozinho úmido. Porque eu tenho usado e não cheguei pra fazer a resenha lá pra vocês. Falei, ah, vou fazer com ele assim mesmo pra vocês verem, né? Porque tá no uso. Mas apesar de ele ser antigo, ele é muito bom. Agora eu vou deixar um videozinho de eu pedalando ele pra vocês verem como é que é. Tivesse aqui, ó. Deixa eu levantar aqui pra vocês verem. Peraí. Se o ferrinho tivesse aqui, ó, ia mexer o braço junto. Mas como não tá, ele tá aqui no meio, ele fica parado. Aí ele vai tipo não, né? Simula uma caminhada, ó. Por isso que é mais conhecido como simulador de caminhada. Que algumas pessoas conhecem por elíptico. Ele não faz tanto barulho. Tá vendo? Quando a gente começa, ele começa com esse ringido, que a gente pode dizer assim, enjoadinho, mas depois ele para. Aí assim, ó, trabalha as pernas, tudo, ajuda no emagrecimento, queimar calorias. E você pode fazer assim pra trás também, ó, intercalando, ó. Aí aqui eu posso colocar aqui, ó, no corte. Aí agora coloquei no prato, conforme eu vou rodando aqui, ó. Aqui já fica prato, né? Porque aí o elásticozinho que tem aqui, ele vai afrouxando. Mas quero deixar apertado. Então, ele é muito bom, gente. Então, gente, esse simulador de caminhada, ele é bem antigo, eu super recomendo, ele é bom. É desse modelo e marca aqui, a marca ele nem tem mais porque já foi apagado já por ter muitos anos. Mas hoje a gente acha outros modelos, outras marcas, é até menor, mas é menos pesado. Esse daqui, creio eu que deve pesar aí 100 quilos ou até mais, não sei, ele é bem pesado, mas eu gosto dele. Ele é muito bom e me ajuda bastante a praticar minhas atividades físicas em casa.
E qualquer dúvida que vocês tenham, deixe aí nos comentários que eu vou fazer um vídeo respondendo dúvidas só sobre ele, tá? Assim como eu fiz a bicicleta também. E se vocês tiverem mais dúvidas sobre a bicicleta, já sabe, pode deixar aí também que eu faço dois vídeos. Então, gente, essa foi a resenha. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Como vocês viram, gente, ele é bem antigo mesmo. Falta uma rodinha, tá com um enferrujadinho, mas ele me serve, me quebra um galho enorme e super me ajuda para poder estar praticando atividade física. E eu espero muito que vocês tenham gostado de conhecer um pouco mais do meu simulador de caminhada, que vocês sempre tiveram curiosidade. Ele, como eu falei com vocês no início do vídeo, já saiu de linha com certeza, porque esse simulador, ó, é antigo pra caramba, né? Eu chamo de simulador de caminhada, mas é conhecido como elíptico, né? Então você coloca no Google aí elíptico, que vai aparecer um monte. O que você vê e você gostar, é só você vir aqui no YouTube e procurar uma resenha, para vocês saberem se realmente é bom ou não. Eu tenho esse que não sei nem a marca, né? Porque não tem mais a marca. Aquele negocinho de marcar, né, o tempo, calorias também, aquilo já quebrou, já, né? Já nem existe mais há muito tempo. Mas ele super me auxilia muito, eu gosto muito dele e super indico para vocês, se vocês quiserem investir num elíptico, né, simulador de caminhada. Eu estava pesquisando mais ou menos o preço base dele, tá entre 700, 800, R$ 900. Você acha um bem bacana, tá bom? Então, gente, qualquer dúvida, deixa aqui embaixo nos comentários, me contem se vocês têm um elíptico aí, né, simulador de caminhada, me mandem foto lá no meu Instagram que eu vou amar ver, tá bom? Se você gostou, já sabe, deixa meu joinha, se inscreve aqui no canal, vá nas minhas redes sociais e compartilha esse vídeo com seus amigos. E é isso, meus amores, fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Tchau!